Em Brasília, capital de todos os brasileiros, 19 horas e 8 minutos, desta terça-feira, dia 4 de julho de 2023, para vivermos junto com você um momento muito especial. Eu sou o professor Cid Roberto, professor de Conhecimentos Bancários e Atualidades do Mercado Financeiro. Junto comigo, o professor Beto Fernandes professor de conhecimentos bancários e atualidades do mercado financeiro também, junto com o nosso mestre Cid, nós damos muito boa noite para você! Pois é, já temos aí várias participações, o Taço de Melo Freitas, a Daniele Lima, o Darlon, o Flávio Negrão, Isis, Yara, Luciene, Roberta, é, já falando do concurso do BNB, do Banco do Nordeste, Clarice Lopes, Lucas Góes, Ana Murilo Silva Murilo Silva aqui outra vez Luciane Luci n. n Roberta né está dizendo que o som está ótimo que maravilha digam por gentileza para nós de onde é que você está nos acompanhando é muito bom a gente saber onde é que nós estamos alcançando né isso Beto com toda certeza é um prazer enorme estar aqui com vocês a gente teve é, nosso panorama de hoje. É para falar sobre os concursos da carreira bancária e financeira e se é uma dúvida bastante comum dos alunos é sobre alguns concursos que nós vamos falar aqui e que não são bem da carreira bancária mas que de alguma forma têm uma afinidade não é isso mesmo exatamente né são concursos que a gente não vai inserir na área Médica na área hospitalar, não vamos inserir na área de tribunais, não vamos inserir na área policial. Por conta disso, então, existe um momento específico: carreiras bancárias e financeiras. Carreiras bancárias, naturalmente, inclui os cinco bancos federais e também os cinco bancos estaduais. Vamos relembrar quais são esses cinco bancos federais? Será que a gente dá conta? Vamos lá. Vamos banco lá. do Brasil. Caixa Econômica. Que não é banco, não é mas está é inserido. Né? Banco do Nordeste do Brasil, BNB. Basa, Banco da Amazônia, e me faltou, não estou lembrando, qual foi o quinto? Você falou, foi o ó, o Quinteto Fantástico, né? Banco do Brasil, Caixa Econômica, BNDS. A gente não tava falando dele, ó. Caixa Econômica, Banco do Brasil, BNDS, Banco do Nordeste e Baza. O Banco, Banco da, da Amazônia, Amazônia. Banco da Amazônia, é né? isso aí. E nós temos também cinco bancos estaduais. Começamos lá em cima, o Banpará. Lá no sul, o Banri Sul. Aqui no centro-oeste, o BRB, que não é estadual, mas é distrital, mas ele entra no mesmo contexto. Temos no litoral o Banese, o Banco do Estado do Espírito Santo. Perdão, o Banese é Banco do Estado de Sergipe. E o Banestes, Banco do Estado do Espírito Santo. É exatamente. Pois bem, esses dez concursos bancários, eles acontecem em anos diferentes o que permite com que o aluno esteja sempre se preparando para algum desses concursos. A gente entende que nem todos podem viajar o Brasil inteiro para fazer esses concursos, mas alguns deles você pode fazer a prova até mesmo é, na sua capital. O caso do BRB, que agora... Você é flamenguista, Cidão? Eu sou. É. E tem, inclusive, o cartão da é, São Paulo. Né? Na São Fla, olha aí. isso eu sou São Paulino. E aí, o que acontece? Graças a, a gente não tem como negar, o Flamengo deu essa notoriedade ao BRB, fazendo com que ele tivesse um alcance mais nacional e permitindo com que ele fechasse acordos com vários governos estaduais, assumindo a folha de pagamento dos, de estados importantes da federação. E assim fazendo com que o BRB já esteja em mais de 10 unidades da federação. Olha aí! Muito top, né? Cid. Com certeza. Vamos, então, começar? Vamos lá começar. Olha só. E aí, a, o BRB, ele é distrital. E é importante pessoal saber que BRB, apesar do Rzinho, né, Cid? O BRB não é mais Banco Regional de Brasília. Ele é apenas Banco de Brasília. Bom, mas nós vamos abrir aqui, primeiro, com algumas instituições que fazem parte do sistema financeiro. Mas não são instituições financeiras propriamente dita. E a primeira, olha aí, cidadão, na tela para você é a CVM, a Comissão de Valores Mobiliários. Uma entidade supervisora, uma das três entidades supervisoras que nós temos no sistema financeiro nacional. E aí volta aqui para mim, que eu quero alertar uma coisa que o Beto falou, né? Não é instituição financeira. O que caracteriza uma instituição financeira, né? Vamos colocar esse relevância, aproveitar e passar esse conteúdo também. A instituição financeira é aquela que, para funcionar, ela depende da autorização do Banco Central do Brasil e ela vai fazer intermediação financeira. Ela vai captar recursos de um lado e vai repassar esses recursos do outro lado. Então, essas não são instituições financeiras, mas elas têm um certo envolvimento supervisionando algumas áreas. Nós temos instituições financeiras que vão fazer a corretagem e a distribuição de valores imobiliários e elas serão supervisionadas pela CVM em determinado momento, na maioria das atividades que elas fazem. Mas também essas instituições que fazem intermediação financeira e que lidam com valores imobiliários, como a corretoras e distribuidoras de valores, elas também estão sujeitas à supervisão do Banco Central do Brasil, quando elas atuam, em especial, no mercado de câmbio. Então, a CVM é uma oportunidade muito interessante. Vamos ver aqui no slide mais uma vez. Olha só, nós temos aí a situação. Isso foi levantado no dia 5 de maio de 2023, né? Então a gente não tem banca definida, são previstas 180 vagas, foi solicitado ao, ao Ministério, Ministério do, planejamento. Né, do, do Planejamento. A escolaridade nós temos nível médio e nível superior. Os salários são bem interessantes, né? Sim. E o último edital, o último concurso, olha só... 2010. Ora, de 2010 para cá, em 2023, quantas pessoas né, já se aposentaram, alguns faleceram, outros é, pediram demissão por outro interesse. Então, é um concurso que a gente espera um bocado de vaga. Então, essa é a situação da CVM. Tá? E interessante aqui você analisar os cargos inspetor, analista, agente executivo da CVM. 180 vagas, vale da gente lembrar que a CVM tem sede no Rio de Janeiro. Portanto, é uma possibilidade da quantidade maior de vagas para essa unidade da federação. Você que é do Rio aí, já se anima. Você que não é e sonha em trabalhar na CVM, é uma boa pedida. É isso aí. E alguns sonham e trabalhar na cidade maravilhosa de São Sebastião do Rio de Janeiro. Então, Olha essa é a grande aí. oportunidade, não é isso? Minha cidade de Natal, Sim, né? São Sebastião, <laughs> aquele Rio de Janeiro é lindo, né? Eu chego no aeroporto, já me emociono só de é. ouvir a música ali. Bora, põe na tela, bora para mais uma. Mais um supervisor. Chegou a vez da SUSEP, Superintendência de Seguros Privados. Perceba, de novo. A situação desse concurso é a situação de solicitado ao Ministério do Planejamento. E a banca ainda não foi definida. Temos ali uma solicitação de 302 vagas para a Superintendência de Seguros Privados. Para os cargos de analista e técnico, analista técnico da SUSEP. É um cargo que exige nível superior em qualquer área de formação. Olha a remuneração, acho que dá para começar a vida, não dá é, não, se Muito dá. boa. De entre 20 e 29 mil, e olha isso, cargos vagos, tá? Cargos vagos, 490. Então, por mais que haja 302 vagas disponíveis ou solicitadas, pode ter aí um cadastro reservazinho aí, para que até 490 novos servidores possam ser contratados. Vale a pena, Sidão, a gente falar um pouquinho sobre a função da SUSEP, para os alunos terem uma noção, já que você já falou <laughs> da CVM, agora de SUSEP. A SUSEP é a Subintendência de Seguros Privados, também tem sua sede, é uma autarquia federal especial, com sua sede no, no, na cidade do Rio de Janeiro, e ela tem é, vínculo, não é subordinada, hoje ao Ministério da Fazenda, bem como a nossa CVM, como a gente falou. E o papel dela é exatamente ser o supervisor, o fiscalizador do que? Mercado de seguros, previdência complementar aberta e títulos de capitalização. Fala bonita, esse Cid Roberto. Já foi locutor? Eu eu tive durante um bom período, programa de rádio aqui em Brasília. Ah, é, por isso, você já fez voz do Brasil? Não, não cheguei não a fazer não, tá, não mas deveria. Eu, é, eu sou católico e eu trabalhei com um é o locutor voluntário da Rádio Católica de Brasília, a Rádio Nova Aliança 103.3 FM. Opa! <laughs> mas minha afastei, tem um bocado de tempo. Oh, Jorge, mas a gente mano, acaba pegando essa manha. Como você também, né, na atividade professora, a gente é, tem que ter é trabalhar com entonação, com tal, né? É. Tudo em função do aluno, né? Tudo Se empenha em bastante em função desses alunos dos quais nós somos eternamente apaixonados, né? uma paixão que realmente ela supera é, a qualquer outra atividade profissional Eu acho que Com não certeza. tem onde a gente consiga se apaixonar tanto né, pelo aluno, <laughs> por uma pessoa assim profissionalmente do que nessa atividade, o médico naturalmente tem um carinho muito grande, Sim. especial mas ele não pode desenvolver essa paixão que a gente tem o um privilégio é de verdade. desenvolver não é isso? Exatamente. Olha só, a está dizendo que são os melhores, os nossos mestres da carreira bancária né? que coisa boa, né? Realmente, nós temos uma equipe é, muito especial aqui no Gran Curso Online, vamos lembrar também dos nossos colegas, né? São sotaques bem diferentes: tem o Cláudio Zorzo lá do Rio Grande do Sul, Sim. tem o cearense o Cirlo de Oliveira, tem a pernambucana, a nossa querida Amanda... Aires. Amanda Aires. vai ajudando aqui o velhinho. O professor vai fazer 70 anos agora em julho, viu? É, é o professor está muito feliz aqui junto com vocês em julho, meu aniversário, o tempo voa. E faltou alguém, eu e você, né? Somos nós cinco atualmente isso. compõem a equipe, né? Então, Cid Roberto, Beto Fernandes, o Ciro de Oliveira, Amanda Aires e o Cláudio Surso. Exatamente! Bom, então o Suzep foi para conta, cargo de nível superior. A Clarice está falando lá, ó, esperando editar o verticalizado do Prof. Beto. Clarice, o que, que acontece? A gente teve uma decisão, uma definição, de que a Cesgran Rio deve fazer o Banco do Nordeste. E aí, o que, que acontece? O penúltimo, o último, na verdade, concurso foi feito pelo sebraspe Então, tudo leva a crer que o edital não vai ter aquela cara do sebraspe e sim a cara mais tradicional da Sesgram Rio. E então, a gente tem que fazer essa adaptação aí do edital, mesclando alguns assuntos. Alguns assuntos são clássicos do Nordeste, não importa a banca. Né, professor assim, Com certeza vai estar lá. É, outro dia nós tivemos um evento, né? E eu entrei com uma atualidade no mercado financeiro. Você entrou com conhecimentos bancários. Sim. E naquela oportunidade a gente explicou que não teve atualidade no mercado financeiro, naquele concurso do Banco do Nordeste, mas a gente não vê como deixar de é. ter. Porque é, é uma realidade, então com o tempo os editais vão se adequando, vão se atualizando e não tem como deixar de abordar. Por isso que a gente, eu acabei entrando, fiz a participação por uma hora, né? É, por conta disso, né? E aí o Anderson está perguntando, acham que o último concurso do BRB chama o cadastro à reserva todo? Eu não tenho dúvida alguma, mas é é, com, certeza, tá? com certeza. Com absoluta. certeza absoluta. Vamos lá. Com certeza absoluta. Então vamos embora aqui, ó. Vamos falar do BRBzão daqui a pouco. Olha só, próximo é a PREVIC, Superintendência de Previdência Complementar. A sigla que não representa a, a, o título da instituição. Olha ali, é PREVIC e não tem o SU. Tinha que ser SUPREVIC, sempre que na aula, <laughs> é. né? Que tá faltando o SU aí nessa PREVIC é. no nome. Poderia ser um SUPRE, né? É, SUPRE, é. Pois e é. aí, ó, a Superintendência de Previdência Complementar também solicitou ao planejamento a realização de um concurso. Para os cargos, agora sim, ó, técnico administrativo, analista administrativo, especialista em previdência complementar. Vale ressaltar que, para técnico e analista administrativo, praticamente você não vai encontrar nada lá de conhecimentos bancários, de matemática financeira e nem de atendimento bancário ou vendas e negociação. É claro que para o cargo de especialista em previdência complementar, você vai ter que ter excelentes conhecimentos, profundos conhecimentos de Previdência Complementar aberta, Previdência Complementar fechada, e que aí sim, é, alguma, algum conteúdo nosso, né, professor Cid? Você vai ter que consumir, vai consumir o nosso conteúdo, e além, algumas resoluções específicas da Previdência em si. Mas o bacana, ó, é um cargo para nível médio superior, remuneração aqui, que é essas 2.705 não é a remuneração total, é a inicial que é divulgada, provavelmente não deve contar com vários adicionais e benefícios. E a remuneração final, 11.110. Em que pese, turma, na hora que você entra, você sabe que esses não são os valores reais mesmo que você irá receber. Cargos vagos, 150 cargos vagos. Último edital, 2010. SESP, o atual SEBRASP, né? Antigo CESP atual SEBRASP. É isso, falando um pouquinho sobre a Previ, que é isso? É, né? A Previ, o, o Beto lembrou que a gente vai precisar conhecer Previdência Complementar Aberta e Fechada. A Previ, que supervisiona os planos de Previdência Complementar só fechado. Mas na hora da prova, há muita chance deles tentarem confundir a gente com as características da aberta com a fechada. Sim. Por isso que tem relevância, como ele mencionou, a gente conhecer o plano de previdência complementar aberto e fechado. E esses salários que aparecem aí, eu acredito que esteja desatualizado. Eu eu deve ser de 2010 isso aí. Isso aí já deve estar o dobro tranquilamente. Tá? É Mas mesmo. é um concurso bem interessante. Então são essas. As três entidades é, supervisoras que a gente viu até agora, falta uma ainda, né? Sim, Qual é que tá eu faltando? acho que é aquela que esse pessoal está <laughs> louco por ela. Ainda não é aquela não, não apareceu ah, é? ainda não. Ah. Aqui apareceu uma empresa pública federal, Casa da Moeda do Brasil. Situação do concurso da Casa da Moeda é o concurso já está autorizado. Olha aí, a banca ainda não está definida, mas os cargos são para técnico de segurança, segurança corporativa e patrimonial, técnico de segurança, prevenção e combate a incêndio, analista de produção, design de valores e gravador. E o pessoal achando que, ah, eu queria ser aquele que vai cunhar a moeda, que vai fabricar lá na fábrica, vai botar um avental, vai botar uma toquinha e vai lá colocar as moedas no forno, ficar esperando elas ficarem prontas. É claro que não é assim a fabricação, né? Então, obviamente, né, turma? Que a maior quantidade de vagas aqui é principalmente para a de segurança e também essa parte de design que é fundamental. Vale dizer, se você não sabe, a Casa da Moeda ela fabrica moeda de diversos países e não apenas moedas, mas também selos comemorativos, tá? Então, a Casa da Moeda tem, o pessoal tem aquela impressão, né, Cid, de que. Ah, não, quem emite moeda é a Casa da Moeda, né? Então, se a Casa da Moeda emite moeda, ela é a, é a emissora oficial de moeda de vários países mundo afora. É, a Casa da Moeda, conforme você bem mencionou, né, ela é uma indústria. Ela é uma empresa gráfica altamente especializada. Ela produz a moeda em circulação do Brasil e também para outros países, é selos, e também. Títulos que, que têm que ter um, um, uma certa. alguns requisitos de, de, validade, de, né? de validade, de segurança, também são emitidos pela Casa da Moeda do Brasil. Então, a Casa da Moeda é uma situação interessante, tá? Ela está localizada no Rio de Janeiro ali perto da Praça da República, é um lugar que oferece um tour, tá? Se você tiver a oportunidade, tiver no Rio de Janeiro, va vale a pena inserir na, na sua programação, ainda mais a gente que tem envolvimento com a área com a área financeira. Então, vale a pena você conhecer. Não é instituição financeira, não é entidade supervisora, mas ela produz a matéria-prima que movimenta toda a atividade, toda a indústria bancária, que é exatamente o dinheiro. Né, a atividade certo, bancária é isso. só existe por conta né, do dinheiro. A gente sabe, a gente vê que as coisas estão caminhando para que um dia a gente não vai ter mais o dinheiro físico, nem a moeda metálica. Não é tão imediato, se bem que as coisas estão andando de uma forma é. bem rápida. Né? Vai chegar um determinado momento que nós só vamos ter. Moeda eletrônica, não vamos ter mais uh, o papel físico, né? Mas é um concurso interessante, desde 2012, conforme está aqui no nosso slide, que não aparece, a pode gente foi o último tela. edital, né? E, e vale a pena, quem é do Rio de Janeiro também, fazer parte. É, é um emprego que oferece também. Mostra o slide aí para gente é, Pode botar na tela para a gente. Isso. Então, conforme está aí, ó, essa remuneração. Ela deve estar próxima mesmo disso, ela oferece Sim. cargo de nível médio e de nível superior. E realmente, quem é do Rio de Janeiro, vale a pena. Vamos adiante? Vamos embora. O pessoal pergunta: quando exige nível superior, você pode ter formação em qualquer área. Então aproveita, você que, que almeja fazer esses concursos de nível superior e ainda não tem, aproveita a graduação do Gran, né? Porque vai fazer um curso de curta duração, você pode fazer um, uma graduação, pode vir aqui em mim. Pode fazer uma graduação aqui na área de finanças, por exemplo, de gestão pública, e você vai aproveitar muito, inclusive para os concursos da carreira bancária para concursos da carreira administrativa e fazer qualquer concurso de nível superior que exija qualquer área de formação, que é a maioria deles. Agora, bora voltar lá no slide. É, algumas participações aqui, né? O Bel está perguntando se acredita que o concurso da Caixa deve sair desse ano. Nós dois acreditamos sim, nisso, com né? Certeza. A gente acredita, né? O ah, presidente falou, né? Presidente. Será que vem vendas e negociações para o Banco do Nordeste do Brasil? Eu entendo que sim. Porque é. já foi época que a grande matéria de relevância era conhecimento de bancário em concursos públicos. É. Hoje é técnica de vendas e negociação. A Giovana possui técnico de administração com médio. Será que serve? Ó, o técnico com médio vai servir como médio, né? não, não habilita ao nível superior. Exatamente. Acredito que o vaccem vem para 2024? Eu acredito que sim, sim. tá Até por conta da mudança do governo, já tem uma sinalização de mais concurso e tal. Bel perguntando ainda pelo concurso da Caixa, a gente acredita. Vale a pena estudar pelo edital do Sesgran Rio, do BASA, para o Banco do Nordeste, quanto não sai o edital? Eu acho que vale a pena, Pode. Sim. Tem é. o Banrisul, que é mais recente. É, eu acredito muito que o, a Sesgran Rio deva ter oferecido para o Banco do Nordeste uma proposta parecida com o Banrisul, que é mais recente, e também com o BASA, que teve em 2022. É. Uma mescla ali. Então... O Marcos está perguntando entre a Caixa e o Banco do Brasil, mas atual é o Banco do Brasil. Sim. Embora o concurso da Caixa ele não ficou é, muito diferente do que foi o Banco do Brasil, o Banco do Brasil repetiu o que foi em <coughs> um. 2021. É base é o Banco da Amazônia, sim, Banco da Amazônia. Então vendo a negociação, vendo o Banco do Nordeste, Ronildo, olha só. A gente não pode dizer isso de forma definitiva. É um sentimento em função do que aconteceu nos concursos bancários mais recentes. É Banrisul, Banestes, é Banco do Brasil, Banco da Amazônia, nós tivemos em 2022. Então, é chance sim. Qual o link para ver os cursos de graduação de curta duração? Isso tem que pesquisar. A gente não tem esse link aqui. É. Não vamos ter como passar isso para você agora. É só não. entrar no, no site do Grande que você vai achar vai lá. Vai ter que ter um pouquinho de trabalho para você aí. Infelizmente nós dois aqui, os dois professores gostaríamos muito de ajudar, mas não vai ter chance. Agora sim, que eu cortei na hora que você estava apresentando né, o, o esse que tem grande relevância. Eu já fiz vários concursos depois que eu me aposentei. Eu, mas assim, nenhum deles eu pretendia assumir de área de banco, né? Caixa Econômica, Banco Brasil, BRB e tal. E nunca fiz Banco Central. Que eu sabia que se eu passasse, eu ia querer assumir. É. E aí já estava aposentado no Banco do Brasil, não queria voltar para uma atividade com esse horário, essa coisa toda. Mas é um concurso, sem dúvida alguma, que é o ponto, o ápice da carreira bancária. Né? Então certeza. vamos ver as informações que a gente tem sobre esse concurso aí no slide. Beleza, olha só, só antes a Giovana, é para prever que é nível médio. Qualquer, sem precisar de um cargo técnico, tá bom? Então, o antigo ensino médio, que a gente chamava de. Ensino médio tinha os cargos técnicos, né? Ensino médio de contabilidade, eletrônica, que é uma especificação, você pode fazer. Você pode ser o ensino médio, a gente chamava antigo acadêmico, ou o ensino médio com alguma formação. O importante é você ter a conclusão do ensino médio, seja. Com cargo, com uma, uma carga horária de técnico científico ou apenas o ensino médio tradicional? É, o, para a função de técnico administrativo, é só o ensino médio. Não precisa ter o curso técnico de administração. Sim. Não precisa. Basta ter o, o curso de nível médio é o que qualifica para poder ser aprovado. Tá? O fato de ter o curso de técnico administrativo, com todo carinho, com todo respeito, tá? não quero desmerecer o seu curso, não. Mas nesse contexto aqui. E não vai fazer, né, diferença, não é isso, Beto? A gente tem que ser bem, bem tranquilo e bem sereno, né? Beleza. Agora vamos chegar aqui, aquele Sim. mais esperado, Banco Central do Brasil. Muita gente acha que ao fazer o concurso do Banco Central, vai ter muitas questões de conhecimentos bancários e tal. Até aparece para os cargos de analista na parte de conhecimentos gerais, mas são poucas questões, então não ache que essa nossa matéria vai ser a mais importante, não é? O bacana dele é que a situação é de solicitação, já tinha tido uma solicitação no governo anterior de 320 vagas. E agora houve um reforço dessa solicitação para a ampliação de vagas para 545 para três cargos, o de analista, o de técnico e o de procurador. Procurador é para quem é bacharel em direito, formado em direito. Tá bom? Então, é isso. Temos o cargo de técnico, analista, procurador. Técnico exigindo apenas nível médio. Remuneração entre 7.938 a 29.832 para o procurador em especial. É, gratificação por qualificação. Aqui, a situação é que não, mas a hora que você ingressar lá, provavelmente a gente pode tem até uma gratificação adicional para alguma titulação, tá? Inicialmente não, mas eu acredito que se você entrar e fazer o seu nível superior, sendo nível técnico, você pode pegar funções, funções comissionadas, cargos vagos, 3118 cargos vagos, mas só foram solicitadas 545. Então, eu imagino aí um concurso com essa quantidade de vagas, talvez um pouco mais de cadastro reserva, 600 vagas, mas vai ficar nessa, nesse rol dessa quantidade. Último edital em 2013, feito pelo Sebrasp. Então, esse concurso do Banco Central, só antes de, de passar aqui a palavra para o nosso glorioso Cid, é, quando não cai vendas e negociação, cai atendimento bancário com os mesmos assuntos de venda e negociação. Até o antigo atendimento bancário, 70% dele é vendas e negociação. Então, é uma matéria que com certeza é, já permeia o estudo da área bancária há um bom tempo. Tá? Nós vamos falar mais à frente do Banco do Nordeste. Aí a gente responde todas as suas dúvidas de pois Banco é, do Nordeste. Eu quero registrar o seguinte: né? parabenizar os nossos diretores de imagem aqui. Porque receber um registro como do Irineu, seus lindos, só, só pode ser algum efeito, alguma montagem, né? Olha aí, que os nossos eu... parceiros aqui, os nossos diretores de imagem, né? Conseguem fazer, né? Porque receber um, uma mensagem dessa, realmente o mérito é todo deles. A gente não é, faz certeza. por merecer isso, não, tá certo? <laughs> Muito bem. Qual o mês de previsão para o Banco do Nordeste? A qualquer momento pode sair. Giovana agradecendo, a D Denis perguntando se acredita que vai ter redação, né? No é. último não tivemos, mas. Daqui a pouquinho a gente vai chegar no é, BNB chegar, a gente tem O Darlon Muniz, a previsão de editar em agosto, é o sentimento dele. Será que terá inglês também? A gente vai ver já já. Isso. Qual a previsão da Caixa? Pode ser a qualquer momento também. Futuro federal, esse é do TI, assuntos não informados nas áreas bancárias, vou tratar de mais diferentes questões, voltaram para concurso bancário. Aqui, como é que, Deixa eu ver aqui, ó. Esse elevancar do TI. Te... Ah, sim, o, o TI agora está na moda, né? Certo, realmente. Então, ele coloca assuntos mais voltados à informática nas áreas bancárias. As bancas trataram com mais diferenças questões voltadas para concursos bancários. Então, é na verdade, caem poucas questões de banco em concursos da área de TI. A gente pega, por exemplo, o Banco do Brasil para a área de TI, eram cinco questões. E questões difíceis, não foram questões fáceis, não. Tá? Taxa Selic exante Não é que é difícil? É algo que nunca é cobrado. E aí, para querer ser a inovadora, ele acabou cobrando algumas coisas que não eram tão tradicionais assim. Mas a área de TI, se tem uma área que está é, sendo muito propagada, é a área de TI. Mas agora vamos focar aqui no Banco Central, tirar todas as suas dúvidas do Banco Central e aí nos outros a gente vai falar. BNB, Isso. BNBTI, Caixa, se vai ter para TI ou se não vai. Agora, Banco Central. O interessante do Banco Central é que o cargo de técnico ele engloba técnico administrativo, pode vir para a gente, que é um cargo administrativo assim como tinha na CVM, na SUSEP e na Previc, e um técnico administrativo na área de segurança de dignatários ou seja, do corpo, né, da, da diretoria ali do Banco Central. Já os cargos de analista, aí sim, são várias áreas do Banco Central. É, está perguntando se só da área de informática. Uma área é informática, você está é, falando. Que são várias. Uma delas é informática. Mas temos outras também, conforme você mencionando. Isso, tem informática, administração, economia, tá? Então, tem várias áreas. E tem área também para qualquer área de formação. Então, o que, que acontece? Quando o edital é publicado, ele vai ser publicado para todas essas áreas ou para algumas dessas áreas. No último edital, por exemplo, não teve para jornalista. No penúltimo teve. Então isso as áreas vão sendo a gente só vai conhecer efetivamente quais áreas terão edital terão vagas na publicação do edital ou na autorização. Tomara que na autorização já, já tenha uma sinalização já tenha uma sinalização para facilitar. Beleza? É isso. E agora em relação ao Banco Central, ainda tem um o cargo de procurador. Um aluno pediu até no meu Instagram para comentar. O cargo de procurador, você vai ser advogado do Banco Central, tá bom? Então, o advogado do Banco Central é um cargo muito concorrido, muito top e muito gratificante. É, o salário também. gratificante em termos de salário, não só de é... trabalho, mas também beirando os 30 mil reais, sem dúvida alguma, né? Com certeza. Bom, além do Banco Central temos aqui o glorioso e famoso concurso da US, da STN Secretaria do Tesouro Nacional situação ainda não tem uma previsão exata foi feita uma, uma uma busca por esse cargo e é o cargo de Auditor Federal de Finanças e Controle olha a remuneração dele varia entre 19 e 27 mil reais, e nós temos aqui, ó, 623 cargos vagos. É um concurso que estava muito, digamos entre aspas, parado, mas a gente falando aqui em um novo governo que entende que o desenvolvimento do país passa pela intervenção do Estado na economia, um serviço público forte e principalmente auditor federal de finanças e controle, um cargo de controle que faz com que o Estado é, reduza custos, aumente a arrecadação, com certeza é um concurso que tem que ser bem visto pelo, pelos órgãos pelo próprio estado né Cid? com certeza e lembrando que também é para trabalhar aqui em Brasília né eu estou vindo aqui por isso que eu fiquei até um pouquinho entristecido a notícia ali da, da Raquel dando conta que esse Banco do Nordeste tem chance de ter inglês. No Banco do Brasil reprovei pelo inglês. Né? E a gente tem alguns, alguns é, algum, algumas mensagens que a gente recebe de alunos partilhando né, essa situação. A pessoa estuda, estuda, estuda e não pode zerar uma matéria. Então, tinha assim questões né, de inglês, pelo jeito você zerou, e não conseguiu então sua aprovação. Eu tenho um aluno também que a gente acaba se aproximando, né? ele partilhou comigo. Ele se saiu iria muito bem, seria muito bem classificado, mas. Zerou na matemática. Né? Matemática. É, matemática também estava Então, muito realmente é, é, é muito doloroso. A vida de concurseiro não é fácil. E a gente está aí junto para fazer o que a gente pode, né? É isso. Mas está sujeito. É, esses tropeçozinhos. Precisa de sorte? Eu costumo dizer, precisa sim. Lembrando que quanto mais estuda, mais sorte a gente tem, porque mais chance tem é de cair aquilo que a gente estudou, não é isso? Então vamos com lá, certeza. vamos adiante. Vamos ver o próximo aí. Vamos lá, na telona, próximo concurso, Banco do Brasil, edital vigente, a banca foi a Cisgran mais de 4 mil vagas com 2 mil de cadastro reserva. Esse foi um ponto, porque algumas micro-regiões tinham uma, duas vagas para cadastro reserva. Um cadastro reserva muito curto, muito enxuto. É muito reduzido. É muito reduzido. Cargo escriturário, nível médio, essa remuneração nem de perto é isso que vocês os alunos vão ganhar. Tivemos a prova objetiva, o resultado final sai no dia 14. O resultado provisório foi publicado no dia 29. Então, o que, que acontece? é O concurso do Banco do Brasil, ele está. O Banco do Brasil e o BRB começaram a adotar uma prática que era muito comum ao TCU. O TCU chegou a fazer concurso semestral, a cada semestre ele lançava o um concurso. Ele lançava o um edital com validade de seis meses. Ele ia lá, pegava as pessoas que estavam nas vagas imediatas, terminava e já lançava outro concurso. Aí você ia questionar o porquê, eles falavam: não, nós queremos pegar sempre os primeiros colocados. E o Banco do Brasil e o BRB também estão com esse pensamento. Então, eles estão colocando um cadastro reserva pequeno, fazem um concurso, logo que tem a publicação, tem o resultado final definitivo, você tem ali a publicação e a convocação ali em um ano. Então, não se assustem, se em 2025 a gente já tiver aí um próximo concurso do Banco do é, Brasil. Então, assim, no momento a gente sabe que ele vai ficar. Esse ano não, deve, não tem chance, sim. mas tem outras oportunidades aí, né? A Isa está dizendo que guarda essa frase: quanto mais estuda, mais sorte tem. É a Gabi parabenizando, né, você por conta das aulas no Zoom, né? A ah, também, ela parabenizando, dizendo também que teve essa oportunidade, dizendo que podia ter outro, né? É, eu tentei ver essas aulas, mas não entendia nada. A Luciane está dizendo, né? Então tem todo sim. o contexto. Vamos lá, que tem mais aí? Vamos lá, vamos lá. Olha só, os cargos do Banco do Brasil foram para agente de tecnologia e agente comercial. Beleza, é aquilo que eu falo. Se você puder fazer uma. e você gostar dessa área também, o Cid aqui tem mais propriedade para falar sobre isso. Você está devendo a história aqui, Cid. Agente de tecnologia do Banco do Brasil. Não só negue nada e conte rapidinho aí para turma. É, quando eu entrei no Banco do Brasil, gente, eu entrei no Banco do Brasil em 1975. Era só português, matemática e psicotécnico e hoje o que seria o raciocínio lógico seria os primórdios do raciocínio lógico e depois internamente é, nos anos 80 o Banco do Brasil começou a desenvolver a sua área de tecnologia da informação com aqueles computadores gigantescos e tal né computadores de grande porte e ele não tinha profissionais não tinha, não tinha faculdade de tecnologia da informação. Então ele fazia seleções internas e depois que aqueles que eram aprovados, ou naquela prova de, também de raciocínio lógico, é, psicoteca, alguma coisa assim, era raciocínio lógico já. Ele nós íamos fazer, eu cheguei a fazer, eu passei num concurso desse interno e fiz o curso de formação, eu aprendi lógica de programação e também a, a linguagem COBOL. COBOL, eu fiquei dois anos por lá, mas eu gostava mesmo e gosto mesmo da área operacional, foi de grande validade para mim. Então, eu realmente usei e continuo usando isso hoje. Né, na minha É, né? na hora de eu montar minha, meus slides, né, tudo assim, me ajuda bastante ter aquela ideia, aquele, aquele encadeamento, aquela lógica de, de programação. Mas era desse jeito. Hoje, não. Hoje você já tem é, cursos que formam a pessoa nessa área. Então, já tem é, esse concurso específico, como foi a gente de tecnologia. Vamos ver quem é o próximo aqui. Vamos lá! Na telona, bb bebê... TS. bom, o BBTS está com o edital publicado, né? A prova já marcada aqui, ó, para agosto e a banca FGV. Vale lembrar que o Banco do Brasil Tecnologia e Serviços é uma empresa que presta serviços para o Banco do Brasil, uma subsidiária do Banco do Brasil. Antiga Cobra Isso, Tecnologia, também, lembra, é, né? Eu fiz é, o concurso dessa Cobra. É, eu passei. Cobra era computadores brasileiros, Cobra, computadores ah. brasileiros. Não fazia ideia que era isso, é. não, ó. Computadores brasileiros. E aí, essa taxa de inscrição já passou, né? Foi no mês de maio 138 vagas, cadastro reserva. Cargos para técnico e analista. Remuneração não é tão convidativa assim, mas, de repente, se você está aí sem um cargo, é uma bela porta de entrada. Para você iniciar e depois ir galgando voos mais altos. É, lembrando que isso não faz com que a pessoa se torne funcionária do Banco do Brasil. Ela é uma empresa, uma subsidiária do Banco do Brasil, tem um corpo próprio de funcionários e tem uma estrutura de gratificação e de plano de previdência e plano de saúde semelhante ao do Banco do Brasil, mas não faz com que a pessoa se torne né, funcionária é... do Banco do Brasil. Exatamente. Bom, aí vem ela. Ela tão querida. Caixa Econômica Federal ampla concorrência. Esse um dos editais mais aguardados do ano, não é, professor Cid? Tava com aquele embrolho na justiça e a presidente da Caixa falou que assim que assumisse ia resolver. Pois ela foi lá Chegou no Ministério Público, falou, Ministério Público, o que você que quer? O que está faltando para a gente pôr fim a esse processo judicial que já leva quase 10 anos? Ele falou assim, não, vocês não chamaram os aprovados? Ele falou assim, não, espera aí, dos 32 mil aprovados, mais de 17 mil já foram convocados. Me diga, qual o concurso que já convocou 17 mil aprovados? Aí ele fala, é, mas o concurso foi regionalizado, e aí a conclusão, o Ministério Público disse o seguinte me convoque mais alguns aí aprovados. Qual que é a su sua sugestão? A sugestão da Caixa foi a seguinte, olha, eu tenho um quantitativo máximo de empregados que eu posso ter no banco. Na hora que eu atingir esse quantitativo máximo de empregados, eu não tenho como contratar mais, Ministério Público. Então, vamos fazer o seguinte, eu contrato o número máximo de empregados que eu posso ter e aí a gente encerra esse processo, pode ser? Aí o Ministério Público olhou e percebeu que era verdade, era 89 mil cargos que a Caixa poderia ter e falou: então é o topo. Ele foi lá, assinaram um acordo, a Caixa se comprometeu a nunca mais na história desse país fazer um concurso só com cadastro reserva. O detalhe é que há a, uma empresa nacional que cuida das empresas públicas e so, sociedade de economia mista que irão alterar. O limite máximo de empregados da Caixa para 92 mil e outra já está em curso, já fiquei sabendo aí. O PDV da Caixa, Plano de Demissão Voluntária. Eu lembro que antes do concurso do Banco do Brasil, alguns alunos estavam falando assim: como é que podem estar falando em concurso do Banco do Brasil se tão é demitindo? Aquela visão de que está achando que o banco estava demitindo, né? Tudo errado. Não é o banco demitido, se é um plano de demissão voluntária, é a pessoa que voluntariamente pede para sair. Se dão um, até nos detalhar um pouquinho a mais, geralmente o pessoal recebe até uma indenização. Não, não exatamente, é? é plano de demissão voluntária, mas não é assim, não, quem sai. Quem... Não, você vai sair voluntariamente, mas para isso você vai receber alguns adicionais, alguns. Vai receber um dinheiro extra para poder motivar aquela demissão voluntária. Em geral, alcançam pessoas. Que já estão em tempo de se aposentar e que ficam, e que ficam. Para o Banco do Brasil, para a Caixa Econômica Federal, qualquer outra empresa, é interessante pagar esse agrado para que a pessoa saia, porque ele vai, vamos dizer assim, vai se livrar de pessoas que estão num nível de salário já no topo. Então, ele vai ficar sem aquele funcionário, vai poder contratar outro pagando, sei lá, um, um terço do que ganha aquele que está se aposentando. Entendeu? Por isso que é, é interessante os planos de emissão voluntária. Eu me lembro que o Banese, o Banco do Estado de Sergipe, é um banco pequeno, com cerca de mil funcionários, ele tinha 900, fez um PDV, saíram 270, quase 300 pessoas, só que por conta da pandemia, o concurso que era para acontecer Sim. imediatamente, ele acabou atrasando, é, é, atrasando ficou postergado. Né? Exatamente. Mas essa é a Caixa Econômica Federal, é um, uma Foi instituição tela financeira né uma instituição financeira que tem um caráter social né as pessoas que trabalham na caixa econômica elas são muito satisfeitas né? eu tenho uma nora esposa do meu filho mais novo que foi nossa aluna e hoje é funcionária da caixa econômica federal já há 10, 12 anos acho que foi de 2012 né e ela é muito feliz é muito é assim, tá muito bem tá muito feliz na... legal vem cá então seu teu filho tá no Banco do Brasil, e a esposa dele na Caixa? caixa. Casal bancário! Isso é que é, é família bancária, né? Lá em casa, os quatro, né, os meus dois filhos do Arnora, são concursados, né? Como eu fui também. É, o meu mais velho é da área policial, aqui é do GDF, a esposa é do Ministério Público da União, ela é arquiteta do MPU, e o mais novo é do Banco do Brasil, e a esposa é da Caixa Econômica. Olha Pera. aí, gente! <laughs> Top demais! Agora, Bora aqui na telona de novo. Olha os cargos que a gente tem. ó. Na carreira administrativa, o cargo de técnico bancário novo, carreira profissional tem o cargo de engenheiro, médico do trabalho, advogado, arquiteto e TI. No passado, como o Cid falou, todo mundo entrava como técnico bancário. E depois você fazia um concurso interno e ia ser advogado, yeah. arquiteto, engenheiro. Isso mudou, o Supremo Tribunal Federal determinou que tivesse carreira própria. Beleza, cargos, então, nível médio superior, remuneração de nível médio 3.597 a 10.503, mais ou menos, isso aqui nem tem limite. Você vai ganhando aí com PLRs, com promoções, com cargos de gerência, né? Você vai ganhando mais, gerência, pessoa física, pessoa jurídica, tá? Remuneração de nível superior. Muita gente estava falando assim, que tinha um painel lá no, no, no Instagram, que tinha assim, ó. Caixa, até 33 mil reais. Mas onde é que alguém da Caixa vai ganhar 33 mil? Os cargos de um nível superior, advogado, por exemplo, então médico do trabalho, vai ganhar aí os 30 mil. Não se assustem, não. Né? E já acha que, não, então eu vou chegar na caixa, passar no concurso, semana que vem estou com 30 mil no bolso, não é bêbado? É, assim. mas assumindo na caixa, não demora muito tempo o dobra, tá? Né? De 5 já vai para 10, fácil, fácilzinho, rapidinho. Com né? certeza. Bora acelerar aqui, né, Cidão? É, a gente colocou um asterisco aqui ó apesar do vencimento da validade do edital a Caixa Econômica informou que só fará um novo concurso após a convocação de 800 candidatos remanescentes do edital de 2014 adivinhem já ou já receberam a cartinha de convocação no mês de junho tá então no mês passado a Caixa já começou a enviar a convocação desses 800 é por isso que eu acredito aí que entre Outubro desse ano, e no mais tardar, fevereiro do ano que vem, é essa é a janela da publicação do edital da Caixa. Ainda no slide, deixa eu destacar uma coisinha aí, por favor. É, na primeira linha, me marca aí, por favor, o meu diretor, o slide aí que eu quero desmarcar. marcar. Não, a primeira linha, ampla concorrência. Por Sim. que dessa ampla concorrência? Porque nós tivemos em 2021 um PCD, pessoas com deficiência. Vamos para o próximo, então? Vamos lá. Ah, lembrando que apesar de ser o da Caixa um concurso para ampla concorrência, vai ter a reserva de vaga para pessoa com deficiência, Sim. mas não vai ser um edital exclusivo para pessoas com deficiência, como, como foi em 2021. 2021. E bem lembrado esse ponto, deixa eu só é, chegar em um, um detalhezinho aqui, as disciplinas que foram cobradas para o concurso de PCD foram voltadas para o público PCD. A gente, por exemplo, não teve matemática básica. A muita gente pensa, ah, então nesse concurso da Caixa não deve ter? Eu acredito que sim, que vai ser um edital bem parecido com o Banrisul, bem parecido com o BASA e pela particularidade... Eles foram cobrar conteúdos que eram atinentes ao que se esperava que o PCD fosse exercer. Para você ter ideia, conhecimentos bancários veio na parte básica, várias disciplinas, que geralmente são parte específica, veio na parte básica. Na parte específica veio o quê? Atendimento bancário, que é a atividade principal que eles irão, ou já estão realizando, porque já. Já foi todo mundo convocado. convocado. Então, esse edital da Caixa PCD, ele serve como um parâmetro para você, principalmente de legislação específica, legislação do FGTS, Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, tudo isso cai, tá? Mas não vai ser todo o conteúdo não. Eu acredito que vai se adicionar ali matemática básica e atualidades do mercado financeiro, veio junto de conhecimentos bancários como se fosse uma coisa só. Diferente do Banco do Brasil, eu acredito que vai se separar e vai ser uma prova parecida com a do Banco do Brasil, sem inglês, mas com redação. Lembrando é a redação. que a 2021 para PCD a redação a nota mínima foi 50, né? Ah, diferente, olha aí. É diferentemente do normal. Quer dizer, não vou dizer que seja normal. Diferentemente do que vinha sendo observado, dá a impressão que outra é anormal, Sim. né? Mas não, diferentemente daquilo que a gente vem observando, em geral a nota de quarta é de 70. 70. 70. E no PCD foi 50. O que comprova justamente isso que a gente está colocando, tá? Então, vambora, vambora, vambora. Aqui ó, que tem mais, tem muito concurso para você. O BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Esse é um concurso que o no próprio. Presidente do BNDS qual o nome dele? Eu A luísa Mercadante. Não lembrava é é. A luísa Mercadante, presidente do BNDS, ele afirmou que vai fazer esse concurso, tá bom? Até porque Mercadante. desde 2012, né? Não se faz, é, não né? Não se faz. O último edital. Agora, é um banco que tem, não tem agências, né? Sim. E ele está localizado lá no chamado Triângulo das Bermudas. Antigamente era o Triângulo das Bermudas no Rio de Janeiro. Olha aí! BNH, Petrobras e qual era o outro? Meu pai do céu! BNH, Petrobras e tem um, uma terceira instituição que tinha aquela fama que o quantidade de dinheiro que sumia por ali e afora era gigantesca. Não gigantesco. era a casa da Moeda, não, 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 mãe. não era, não. É, eu, eu vou lembrar já já. Então, Beleza. ela está inserida nesse contexto, tá? Né? E interessante o BNDES, porque, é, novamente, né, você que mora no Rio de Janeiro vai ter uma maior quantidade de vagas. Tem representação em outros estados, o BNDES? Tem, mas a a sede do BNDES é mesmo no Rio, podendo ter representações, por exemplo, aqui em Brasília. Mas aqui provavelmente para Brasília vem com três vagas, quatro vagas. A maior quantidade de vagas realmente está para lá. A... Esse edital do BNDES ele realmente pode sair a qualquer momento, viu turma? Edital do BNDS ele pode sair. Muita gente afirmava que talvez saísse até em 2023. Eu não me espantaria. Mas eu acho mais provável o BNDS em 2024. Tá bom? A Nazinha fala: então, para a CEF, podemos estudar pelo curso do BB? Pelo curso do BB e pelo curso da Caixa 2021. E nós já temos um, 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 um protótipo, os meninos estão atualizando, e em breve eles vão divulgar aí um protótipo de um curso novo para a Caixa Econômica. Por enquanto, se você pegar o Banco do Brasil e pegar a Caixa PCD você vai estar tá estudando aí as matérias que contemplam os dois. É, agora, bora rapidão aqui para o próximo. E temos aqui, após o BNDES, nosso tempo está se esgotando, ó, são 216 vagas solicitadas por BNDES, remuneração entre R$ 3.928 mil, obviamente para os cargos de nível superior. De novo, BNDES não vai ter uma, um concurso que você vai ter muito conhecimentos bancários, muito vendas e negociações? Negociação? Não. O que eles cobram pesado é a legislação do BNDES, né? Aí eles cobram pesado mesmo, porque são muitas resoluções, são muitas as condições específicas para concessão de financiamento, então você tem que dominar aí essa parte. Tá bom? Conseguiu ver lá? Ou... Eu consegui, sim. É. É, o chamado Triângulo das Bermudas fica ali na Avenida da Chile, onde fica a Catedral do Rio de Janeiro, perto do Largo da Carioca, perto ali do Morro da Igreja de Santo Antônio. Então, ele é composto né, pelo BNDES, é, pelo antigo BNH, o Banco Nacional de Habitação, que tinha sede ali, e a Petrobras. Então, como ah, um, é, rios, é, é, rios de dinheiro eram movimentados ali, uma forma pejorativa de falar, mas Triângula, que acabam pegando Deus fama, não né, é isso? Isso aí. Bora mais um concurso aqui, ó. BNB, o tão aguardado Banco do Nordeste do Brasil. Muita gente acha que o Banco do Nordeste, pode vir na gente, seja também um dos bancos estaduais. Mas, na verdade, o Banco do Nordeste é um banco federal junto com aquele quinteto fantástico que a gente abriu a live. Não é mesmo, Cid? Exatamente. Lembrando que o, o, alguns estados lá do, do, do norte, como é o caso do Pará, tem o privilégio de ter o Banco do Banco Pará, tem o, o Banco da Amazônia, tem a Caixa Econômica e o Banco do Brasil. Então, realmente, é... são bastantes oportunidades no, no Estado do, do Pará. Na, no Estado do Amazonas, né, nós já tivemos o Banco do Amazonas, o Banco do Estado do Amazonas, tivemos o Banco do Estado do Acre, Banco do Estado Banco do Amapá. Estaduais. Nós chegamos a ter 25 bancos estaduais no, no Brasil. Hoje, são só cinco. Né? Foi um uma reestruturação que aconteceu na época do governo do Fernando Henrique Cardoso, e, e foi uma, uma coisa adequada, porque a gente vê que a atividade bancária ela tem é, uma, uma razão de ser, né? ela tem que ter um fundamento, uma, uma operação bancária, quando ela é aprovada para você que vai trabalhar na área de crédito, você acredita que o retorno daquele dinheiro emprestado ele vai acontecer. Conforme a regra combinada, tá? Ninguém libera, você, o profissional da área de crédito não vai liberar operação alguma sem acreditar na operação, tá? Se você não acreditar que ela vai dar certo, ou seja, que vai receber o dinheiro de volta acrescido dos encargos dos juros combinados, ela não, ela não, ela não vai ser liberada. No Bradesco, no Itaú, uma operação de crédito, ela é liberada é definida no âmbito do gerente da agência no máximo na mão do superintendente. E nos bancos estaduais, Muitas vezes era no gabinete do governador do estado. É, e aí verdade. realmente fica uma coisa complicada. Então, vamos lá. Ó, o Banco do Nordeste ele tem aqui dois cargos: o analista bancário, área de atendimento, e o especialista técnico, tecnologia da informação. Muita gente tem dúvida, mas o analista bancário, área bancária, digamos assim, é um cargo de nível médio. Só que o nome do cargo é analista bancário, é analista bancário de nível médio. O presidente do banco afirmou que serão 500 vagas para as diversas áreas. Em 2022, a gente teve um concurso do BNB já para a área de TI. Então, a menos que o BNB convoque todos os aprovados do concurso anterior, a gente não deve ter nesse próximo edital. Vagas para TI. E ainda tem uma turma de TI para ser convocada. E você deve estar achando estranho justamente isso aqui, ó. A validade do concurso vai até 16 de 10 de 2024. A gente está falando em outro concurso. Por quê? Porque atualmente faltam três aprovados para terminarem a lista de convocação de todos aqueles que foram aprovados no concurso. Por isso é que já está se falando, e o próprio presidente da instituição já deu declarações de que vai fazer o mais rápido possível o concurso. A banca não vai ser o Sebraspe, o último foi o Sebraspe, esse agora vai ser a Cesgranrio que é a banca que está pegando todos os concursos da carreira bancária. E, por sinal, tem saído muito bem, né? Sim, bem. a organização... É, e também o nível das questões e tal, raramente dão... Dá um, dá um, Pouquíssimo, né? um, é isolado de mancada, né? Isso. Lembrando que o Banco do Nordeste tem sua sede na linda capital do estado do Ceará, né? a cidade né, de Fortaleza, então é uma grande oportunidade de trabalhar por lá, não é isso? Beleza, e é importante a gente dizer... Que esse concurso do Banco do Nordeste não teve redação. Se a gente analisa que o Banrisul também não teve, há uma expectativa de também não ter redação no Banco do Nordeste. E outro ponto importante é que não deve ter inglês. E eu só ressalto um detalhe vindo aqui para a gente rapidinho. A nota de corte do Banco do Brasil. Ontem, no meu canal do YouTube, até fiz uma live. E fiquei lá umas três horas, pegando micro por micro, olhando a nota máxima e a nota mínima de cada uma delas. E as do Nordeste, nordeste absurdamente altas. Alto. Teve um 97. A nota máxima era 100 pontos. É, é. A pessoa conseguiu 97. Então a nota no Nordeste, os alunos do Nordeste estão de parabéns, estudando muito, mas também tem um detalhe: eram poucas vagas. Então a pessoa estava lá disputando, às vezes, cinco vagas. Era difícil, né? Porque a pessoa primeiro tirava 92, o último que passava, passava com 88. E alguém com 84 ficou fora. Isso é, é uma parte que nos entristece. Porque aí você olha, por exemplo, Mato Grosso teve lugares com 66 pontos. O DF, com 79, entrou. No DF, com 79. E a pessoa tirou 85, em, vários, em várias micro-regiões. E acabou ficando fora. Então, vai ser um concurso bastante concorrido. Comece a estudar desde agora. Por que, que vai ser concorrido? Não é nem porque vai ter um tantos inscritos assim. É porque o público é qualificado. E quem passou no Banco do Brasil, pode ser que ele dá aquela amenizada ali no estúdio, o Banco do Nordeste. Mas se ele não tiver assumido, provavelmente ele vai fazer também. Ah, estou aqui sem fazer nada, passei nesse aqui, vou fazer esse outro também. Então, é importante. Isso. E é por isso que até eu, quando vou fazer essas provas, Cid, também, procuro nem entregar, vou, resolvo as nossas questões, porque se a gente passa e está lá no cadastro reserva, ele deixa de chamar um excedente. Então, assim, né, às vezes tem até, se vocês tiverem aí algum professor que, ah, vou fazer prova para me testar, fale para ele não ir até o final. Porque se ele for, ele vai estar tá no cadastro reserva, ou vagas titulares, e ele só chama o cadastro reserva. Ah, não, mas ele não assumiu. Ah, vou chamar um do excedente, fora do cadastro. Não, não chama. chama. Eu, eu tenho uma experiência muito interessante, uma ocasião foi dar aula num curso em Fortaleza, né, é, presencial. Foi quando mudou. Antigamente a gente fazia e ficava lá e eles iam chamando, chamando, não tinha aquele número exato. Sim. Era até a validade do concurso. né? E aí começou essa história de que eram 100 no cadastro de reserva. E aí o que aconteceu? Eu fiz a prova e para poder testar estava lá em Fortaleza e tal, mas não respondi adequadamente. Sabe o que aconteceu? É. Se eu tivesse feito e tivesse passado, eu teria desclassificado o filho do dono do curso. Nossa. Ele passou em centésimo lugar, moço, em centésimo Meu lugar. Deus é, então não era justo, não é porque era o do dono, do, mas assim, qualquer pessoa que eu tomasse a vaga já que eu não vou assumir, como Sim. você acabou de mencionar. É, não é justo não né, é que a gente faça um negócio desse. Exatamente. Então, por isso que a gente faz hoje. Às vezes o aluno pergunta, professor, qual foi a sua nota? Como foi isso? Gente, na hora de responder o gabarito, eu vou aceder, é, tá, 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 não olho nem, não faço nem relação com as, com as questões. Exatamente, a gente está lá, procura observar as regras direitinho, ver aquilo que tem interesse nosso, como foi agora, né? No concurso Banco Brasil, o que você fez. Eu <laughs> acabei não fazendo, porque eu tinha um compromisso à tarde, eu acabei não fazendo. Mas vamos lá. Vamos lá. Então, Banco do Nordeste está aí para vocês sanar as dúvidas. E agora, Banco do Nordeste, área de tecnologia da informação, tal tá? edital vigente. A banca foi seis, eram seis vagas. Ah, então foi isso aqui, ó. Se foram só seis vagas, então é fácil ele chegar e convocar todo mundo e já fazer um novo concurso yeah. para TI, porque tem aqui, ó, foram seis vagas para a área de TI, edital vigente, mas ele chamou os seis. E aí ele vem para essa situação anterior de fazer um concurso incluindo vagas para TI. É possível que você tenha vagas para TI, sim. No anterior só foram seis vagas, né? Beleza. Bom, 6.269. Nós temos aqui no Gran excelentes cursos da área de TI. Rodrigo Calado, não sei se ele é o coordenador oficial, mas ele apadrinha aí esses cursos da área de TI e, portanto, são excelentes voltados. Se você não tem e gosta da área, tem que gostar da área. Tá, não vai fazer, não, porque depois chega lá, não consegue nem dar continuidade ao serviço, porque não, não gosta da atividade. Temos o concurso do BASA, Banco da Amazônia, situação em andar, é, estudos em andamento, ainda banco não definida, vaga não definida, por quê? Aqui para a área de TI. Tá, nós tivemos o último edital em 2021. Então, a gente acredita aqui que o Banco da Amazônia, ó, validade até mês 5 de 2024 que é 2025, Eu vou te falar, 2025 vai ser o, o ano, o boom dos, das carreiras bancárias, porque o BRB vai ser 2025, base 2025, provavelmente o Banco do Brasil de novo. Então é isso, estamos aqui chegando, ó, falando dele, do BRB, já teve o resultado homologado, situação aqui em fevereiro de 2023, a banca quem fez foi a Iades, 300 vagas imediatas, mais 200 para cadastro reserva. O que, que é o chato? É que eles só vão ficar nesses 500. O presidente do banco já afirmou que não vai chamar ninguém além dos 500 e que só não vai fazer um concurso no começo de 2024 para não ter o problema que a Caixa teve de fazer um outro concurso com a validade ainda em vigência, fevereiro de 25. E acionarem o BRB na justiça, no sentido de que ele poderia ter convocado os excedentes do cadastro reserva. Porque no DF nós temos uma lei distrital que não tem cláusula de barreira no edital. Ele, ele seria obrigado a convocar todo mundo. Então, na validade do concurso, ele só vai chamar o cadastro reserva. Em dia 28 de fevereiro de 2025, escreve aí: novo edital do BRB. Já está programado, o presidente já falou. Isso vale para BRB-TI também. Banco do Brasil da área de TI. Seria agora, segundo semestre de 2023, mas não vai ser pelo mesmo motivo. Põe na tela aí para a gente. Tá, você na empolgação falou Banco do Brasil, na verdade. É, é o banco, de Brasília. banco do Brasil. Banco do Brasil, eu sei como é que é, mas a gente vai ajudando um outro aqui. Com certeza, que o tempo já se foi aqui, ó. BRB Tecnologia da Informação, o de TI, turma. Olha só. A vigência desse edital é 21 de 10 de 2023. Não foi prorrogado e nem vai ser, segundo o presidente do banco. Não foi prorrogado e ele disse que não vai prorrogar. Então, para a área de TI, o próximo concurso do BRB pode ser sim já em novembro desse ano, comecinho do ano que vem. A gente deve ter o BRB-TI. Estava previsto para julho e o presidente do banco adiou para não ter esse problema. Olha os grana, a grana aqui, o salário, ó, 9.035, mas exige nível superior. E como esses concursos aqui têm validade de dois anos, se brincar, se você fizer agora a graduação na área de TI de dois anos, você ainda pode aí até ter chance de entrar, tá bom? Bom, de toda maneira, tá aí BRB TI. Agora, temos mais concursos. O Banestes, acabamos de ter prova agora, né, Foi. Cid? É, resultado, você fez essa prova, não fez? Não, eu me inscrevi, então você também tinha se inscrito nele. Né? É, tinha me inscrito, mas é, não fui, não. Não, a gente estava... <laughs> Na possibilidade de ter né, uma verbinha para bancar na saída, acabou não, não Complicando, né? É, aí ficou, aí a gente acabou no indo. Não Isso. Fui, não é. E aí, olha só, o Banestes ele é um dos bancos que eu respeito muito. Por quê? Porque ele, ele tem a corretora Banestes que faz concurso. Ele tem o banco Banestes que faz concurso. Diferentemente aqui do BRB, que coloca terceirizado para trabalhar nessas ações, e não faz concurso público para essas áreas. Banco do Brasil, Caixa. Ca... Você vai ver todos esses Caixa Cartões, todos esses BRB Cartões, todos são terceirizados. Nada contra os terceirizados. Mas se é um banco público, porque só o banco em si vai fazer o concurso e as suas subsidiárias não? Pois o Banestes foi justo e fez concursos para, para todas as áreas. Eu não sei como é que está hoje no Banco do Brasil, mas eu trabalhei em dois subsidiários do Banco do Brasil, a BB Leasing e a BB Cartões. Nas duas, eram funcionários do Banco do Brasil que eram. Deslocados. Se... É, né? eram posicionados, posicionados ali, tá? Mas... Aí sim, tudo é. bem. Aí tá... É o certo, você é. faz o concurso do banco e vai direto. Não precisa ter um concurso específico. Pois é. Mas... É, é bom que você tem flexibilidade de andar dentro da, da estrutura da empresa, né? Lembra do Bebetur, né? Tinha até do, do Banco do Brasil Turismo. <laughs> A Bebetur, né? interessante. É. Ela... ela contratava profissionais sem concurso. Ela Sim, tinha essa característica. Tinha, né? É, tinha assim na área de administração os da carreira do Banco do Brasil. Mas a Cartões, a leasing, o Banco de, o Banco de Investimento, BBI, a, a, a distribuidora de títulos valores imobiliários, a BBVM, eram todos assim. Mas eu estou com 18 anos de aposentado. <laughs> Bora na tela, turma. Olha só então, a validade do concurso, ó, 2025. Isso significa que em 2025 poderá ter um outro concurso se ele não for prorrogado. Eu sempre torço pela prorrogação para que aquele que fez o concurso claro, naquela certeza, época possa ser convocado, tá bom? Então, não acha que nós professores de cursinho estamos torcendo para não renova para ter outro? Negativo. A gente honra o aluno, a gente quer que ele seja convocado, sabe? E a gente torce muito para isso. Eu realmente fico triste certeza. pelo BRB Com não certeza. prorrogar. Ó, a Eduarda felizmente. e Raquel. É, a Eduarda, já falaram do Banrisul e do Banpará? Nós vamos falar agora. Exatamente. E Raquel ainda não falaram do Banpará. Já adiantou. Então vamos lá. Isso aí. Já que você está falando, ó, tem mais uma aqui. O Bandis. Banco de Desenvolvimento do Espírito Santo. Bom, o BANDES é um banco de desenvolvimento, são bancos regionais. Nós tivemos, inclusive, uma mudança na legislação agora, Foi. permitindo que esses bancos não sejam apenas dos Estados-membros, mas de qualquer unidade da federação, ou seja inclusive o um município. E aí, o BANDES, a situação prevista ainda é que não tem banca definida, havia uma, a, a necessidade de escolaridade de nível superior. O último concurso foi em 2014. É um concurso da carreira bancária, mas muito pequenininho, uma instituição muito pequena. E, a remuneração e, não, e não tem é ligação boba. alguma com o Banestes, né? Bom é, lembrar. exatamente, sem ligação nenhuma com o Banestes. A gente não tem previsão mais por ser da área bancária, a gente colocou aqui para vocês. O último edital foi em 2014. Então, a qualquer momento, poderia sair sim o concurso do Banco de Desenvolvimento do Espírito Santo. Beleza. A BRDE, o Banco Regional de Desenvolvimento do Extremo Sul. Edital vigente, a prova foi feita pela Fundatec, aquilo que a gente disse, ó, 31 vagas, mais cadastro reserva para analista de projeto, analista de sistema e assistente administrativo. Nem as disciplinas são necessariamente da carreira bancária. E o, e o quadro de profissionais é muito pequeno também. É, muito, é bem pequeno. restrito aqui, é. ó, como a gente está vendo. Então é, não tem agências, né? Então é, é, é muito restrito mesmo, mas é uma oportunidade na área bancária. Principalmente para quem é da região. Exatamente. Muito bem. Olha só, notas preliminares da prova discursiva, ou seja, teve concurso recente. Então só para 2025, 26 aí, próximo concurso. Assim como temos o Badesul. Badesul, resultado já homologado, o concurso aconteceu recentemente. Legal Legale, concursos, nove vagas, assistente técnico administrativo. E técnica em desenvolvimento, escolaridade nível médio superior, remuneração entre 3 e 7 mil reais. Concurso valendo até junho de 2024. Espera aí que 2025. Pode ser que tenha. Eu acho difícil, porque são concursos que não saem a todo momento assim. É uma agência de fomento, né? Sim. Muito restrita, tem a sua sede em Porto Alegre. Nós temos hoje, são 16 agências de fomento. Em princípio, deveria ter concurso para todas elas. E a mais recente foi a AG Rio, né? Nós a AG Rio, exatamente. É, agência de fomento do estado do Rio de Janeiro, que teve concurso esse ano. Beleza. Não. Bom, aí, turma, nós temos ele, o Banrisul. Situação: já foi homologado e a validade dele é até 15 de março de 2025, de novo. Eu acredito que talvez não seja prorrogado. E em 2025, outro concurso. Então, ó, BRB, Banrisul, Banco do Brasil, todos aí para 2025. A quantidade de vagas 824 mais 576 cadastro reserva, ele já começou a chamar, bolso de gás. Só exigiu nível médio e ninguém ganha esse valor, né? Não, é de 5, 6 é. mil para cima. O Banrisul tem uma característica muito interessante, né? O, o gaúcho, o natural do Rio Grande do Sul, né? ele tem um muito ra... um carinho muito especial para as coisas dele, né? Eu costumo dizer as oportunidades que eu tive dando aula presencial lá, né? Eu percebi isso para eles em primeiro lugar em termos de banco público o Banrisul, em segundo lugar o Banrisul, em terceiro lugar o Banrisul, aí lá para quarto lugar eles podem pensar na Caixa Econômica. Amo, e banco do Brasil. Realmente eles têm um carinho assim, um, um fervor muito forte. Eu acho muito bonito isso. Exatamente. É muito Tem muito a ver com a história do estado, é, né? Aquela coisa da independência. Bom, então, bora seguindo aqui. Além do Banrisul, deixamos aqui para o final o Banese Banco do Estado de Sergipe. Olha só, a validade dele é até 1 de dezembro de 2023. Então, nada impede que em 2024 a gente possa ter de novo o concurso do Banese para técnico bancário 1. E técnico bancário, área de informática, com nível médio superior. O Sebraço fez uma prova, foi uma prova muito mal elaborada, eu achei essa daqui. Foi, foi muito O Foi, e, foi e a remuneração entre R$ 2.200 a R$ 2.437, de, após esse período, R$ 4.000. Na verdade, é mais que isso também, todo mundo lá ganha R$ e e R$ reais E vale dizer que o BRB comprou ações do Banese, é um dos donos do Banese agora. A BRB indo com tudo para cima. Mesmo, tá? Então, Banese pode acontecer aí, ó, em 2024, galera de Sergipe, Aracaju, então se liga aí, não só Aracaju, né? Todas as cidades lá de Sergipe, os municípios. E olha, Banese, área de TI também, tá? Ah, o concurso foi junto, então, ah, aqui, ó, técnico bancário 3. A validade dele até 1 de 7 de 2024. É verdade, porque ele fez um outro concurso depois. Técnico Bancário 3, ó, em 2022, um específico para TI. E aí a banca foi a OCP. Remuneração de 4.840, mas em pouco tempo o cara estava ganhando 8 mil. Escolaridade nível superior. Tá? Então tivemos aí é, Banese TI. Perceba que TI está comandando também a área bancária. E agora que nos finalmente deixamos ele, o glorioso Bamparaci de Roberto. Pois é, o Bampará um banco público de âmbito estadual, um dos cinco, conforme a gente mencionou, né? Estudos em andamento, não tem ainda uma definição, mas com muita chance aí é em 2024, né? Exatamente. As agências estão restritas ao estado do Pará. É, tem agências locais bem carente, bem distante, mas é a grande oportunidade. Às vezes tem pessoas que eles né, têm a vontade de retornar a, a, ao seu a sua cidade de origem por conta do papai, da mamãe que está por lá. Pode ser a grande oportunidade, né? O complicado desse tipo de concurso é que, às vezes, a pessoa quer ir para um determinado município e o banco, na aprovação, manda para trabalhar, às vezes, com mil quilômetros de distância dentro do próprio estado, com difícil acesso e tal. Mas, infelizmente, né, as coisas não são tão simples, nem sempre funcionam do jeito que a gente gostaria. Mas, para você, que é do estado do Pará e realmente tem alguma raiz, esse estado tão querido, tão especial, com uma música Própria, específica, uma comida específica, uma indumentária, musicalidade, é específico. Quando eu vou ao Estado do Pará, eu fico encantado com a comida, com a maneira que as pessoas é, me recebem. Eu fui algumas vezes é, como funcionário do Banco do Brasil para ministrar cursos internos para os colegas e depois voltei. Por conta de parente que mora lá e tal. Realmente é um estado muito carinhoso. Mas agora eu estou viajando sexta-feira para Santa Catarina, né? Será que eu vou encontrar? Voltamente viaja por aí, a gente encontra alguns dos nossos alunos, né? Com certeza ah, professor e tal, né? Vai ser uma alegria muito grande. Tenho certeza que você passar ali na porta do Banco do Brasil, ou na caixa, <laughs> vai ser ali encontrar vai ser, muitos alunos. Com, certeza. com toda certeza. Uma coisa que eu gostava de fazer é ir na corrida corrida do Banco do Brasil. Circuito do Banco do Brasil de corridas. E aí, ó, às vezes eu só ia para encontrar os ex-alunos, que estava meio gordinho já, né? Mas ia, porque muito ex-aluno lá. Agora, perceba que com a gente, ó, o Bampará, a validade vai até abril de 2024. Então, o mais provável é que a gente tenha concurso para o Bampará só no meio do ano que vem. É. O que faz com que você tenha um bom período de preparação aí. né Você já vem nessa caminhada, de repente fez concurso do Banco do Brasil, fez o concurso de repente do Banrisul ou de outro estado, ou vai fazer Banco do Nordeste, vale a pena aí você já afiar o machado também para o Banpará. E para fechar, olha só aqui, o lote 2 até o dia 10 do 7 às 23h59, o melhor momento da história para o concurseiro. Assinatura ilimitada a 8.0. A partir de 12 vezes de R$ 56,91. E eu te digo mais, você adquire a assinatura ilimitada e você tem um acesso extra ainda. E aí você pode passar esse acesso extra para uma outra pessoa, vocês dividem aí, cada um vai pagar aproximadamente 26 reais E você que quer começar a carreira bancária e finalizar lá no Banco Central, pode vir aqui para a nossa assinatura Acesso vitalício. Não é que você vai estudar de forma vitalícia. Mas você vem, estuda, passa no concurso do seu banco, Banco do Nordeste, passa aí nos concursos BNDES, no concurso que sair, e depois que você já tiver trabalhando, você estuda para galgar um cargo melhor. E aí você não precisa pagar nada mais por isso, porque já está inserido na assinatura vitalícia. Daqui a pouco, passa algum tempo, você pensa, quer saber, não vou ficar lá na, na no Banco Central não. Eu vou fazer o concurso da Câmara dos Deputados. A área é completamente diferente, mas para ganhar o teto dos ministros Supremo, o que, que você vai fazer? Tem assinatura, só chegar lá e estudar, já conhece o caminho das pedras. Vale muito a pena a assinatura vitalícia. tá? Eu vou falar o que eu não deveria falar, mas de repente você passa um tempo e aí a sua esposa vai estudar, o seu esposo vai estudar, você já tem assinatura para ela, porque você tem assinatura vitalícia. Então, vale a pena você adquirir as nossas assinaturas do Gran Cursos Online. Pois é, e assim nós chegamos ao final dessa nossa participação dentro dos panoramas dos concursos públicos. A gente hoje teve a oportunidade de falar com você, querido aluno, querida aluna, a respeito das perspectivas dos concursos Específicos da área bancária. E esse slide retrata bem esse, esse projeto, esse panorama que foi desenvolvido né, pela equipe da, da área pedagógica do Gran Curso Online. Este é o melhor momento da história para o concurseiro, e é o melhor momento da história para você, concurseiro, que tem interesse também nos concursos para instituições financeiras públicas aquelas que a gente já mencionou. Eu me despeço aqui, agradecendo a presença de cada um de vocês, agradecendo também você que veio nos assistir após né, o término desse evento. Ele vai ficar gravado, vai ficar disponível aqui no canal do Gran Curso Online. Fica aqui um grande abraço de toda a equipe de profissionais do Gran Curso Online. Naturalmente, um abraço muito especial desse professor, professor Cid Roberto, apaixonado por você, meu aluno, apaixonado por você, minha aluna. Até a próxima oportunidade. E me despeço de vocês também, professor Cid, nacionalmente reconhecido como professor mais tchuco-tchuco do país, tá? mais fofinho, eleito por vocês mesmos, próprios alunos, o nosso mestre, o precursor aqui de tudo isso que a gente faz. E só para fechar aqui, esse circuito de corridas do banco do Brasil ele acontece em várias unidades da federação: acontece no DF, no Norte, no Nordeste. E aí, depois vocês podem procurar aí no Google Circuito de Corridas Banco do Brasil e tem o Circuito Caixa também. Então, aproveito para me despedir, para convidá-los a estar com a gente no Gran Cursos Online, porque aqui nós trabalhamos para transformar vida todos os dias. Tchau, tchau!